a minha baikola, né? Bom, tá, vamos começar com a mesa, né? Da Monaco. Vocês estão vendo? É aquele, ela vem com a proteção. Tá? Com proteção, ó. Então aí, ó. Tá com a proteção. O quadro é uma Prince Bike. Então ainda não ajeitei o pneu, tá? Aqui o rasgão. Aqui tá o pneu, guarda. A maioria das partes, pedal Prince Bike, da Prince Bike. 3 velocidades, né? 7. Então no total são 21 velocidades, tá? Freio da freio V-brake, alumínio, tá? Manete de alumínio. Aqui, não sei se vocês estão pra ver, tá? Trocador da Prince Bike, né? Ciclo. Bom, tá? Canote da Prince Bike, isso daqui, tá? Não tem a marca. Bom, cela da S2 Sally Royal Aerofil, tá? Pé aqui, tudo certinho. Outra era só isso, tá? Amortecedor da Model. E vou ter só isso. E valeu pelo vídeo, até os pneus, tá? Então, até o próximo vídeo.